última série de exercícios que a gente vai fazer agora é de mudança de base. Então, o exercício diz assim, sendo log de 2 na base 10, 0,3, log de 5 na base 10, 0,7 e log de 7 na base 10, 0,8, calcular log de 35 na base 2. Como o exercício foi dado na base 10, nós vamos passar tudo para a base 10. Então, vai ficar log de 35 na base 10 dividido por log de 2 na base 10. Quem é 35? 7 vezes 5. Então, eu tenho log de 7 vezes 5 dividido por log de 2. Porém, se é um produto, nós sabemos que o produto nós transformamos em uma soma. Então, log de 7 vezes 5 é a mesma coisa que log de 7 mais log de 5 dividido por log de 2. Agora, eu vou substituir. Quem é o log de 7? 0,8. Mais, quem que é o log de 5? 0,7. Sobre o log de 2, que é 0,3. 0,8 mais 0,7, 1,5, dividido por 0,3, né? Só tirar a vírgula. Isso aqui é a mesma coisa que 15, uma casa depois da vírgula, uma casa depois da vírgula. Eu posso tirar a vírgula, 15 dividido por 3, que dá 5. Seguindo esse mesmo enunciado, vamos fazer a letra B. A letra B, nós vamos calcular o log de 70 na base 14. Se eu quero calcular o log de 70 na base 14, mas eu tenho base 10 no enunciado, então nós vamos mudar de base. Log de 70 dividido por log de 14. Quem é 70? 70 é a mesma coisa que log de 7 vezes 10. E 14 é a mesma coisa que 2 vezes o 7. Então, nós mudamos de base e reescrevemos. Log de 7 vezes 10 é a mesma coisa que log de 7 mais log de 10 dividido por log de 2 mais o log de 7. Substituindo, quem é log de 7? 0,8 mais quem é log de 10 na base 10? 1. Log de 2, 0,3. Mais log de 7, 0,8. Então, nós vamos ter 1,8 dividido 0,8 com 0,3, 1,1. Eliminamos a vírgula, né? Uma casa e uma casa, podemos tirar a vírgula. 18, 11 avos. Não há necessidade de dividir, não. Pode deixar na forma de fração. Só quando a divisão é exata, tá? Vamos fazer mais um exemplo. Dados os logs de 2, de 5 e de 7. Então, vamos calcular agora log de 1,4 na base 8. Log de 1,4 na base 8, mudando de base, ele é log de 1,4 na base 10 dividido por log de 8 na base 10. 1,4, porém, é um número decimal, né? Então, nós temos que transformá-lo em fração. Ele é o log de 14 décimos, 1,4, uma casa após a vírgula, sobre o log de 8. O que é 14 sobre 10? É uma divisão. Então, na divisão, nós transformamos em uma subtração. Log de 14 menos o log de 10 dividido pelo log de 8. Lembrando que 14 é 2 vezes 7. Então, eu vou ter 14 transformado em 2 vezes o 7 menos o log de 10. E log de 8, ele é a mesma coisa que log de 2 ao cubo. Esse produto eu vou transformar numa soma, expoente eu vou passar para frente multiplicando. Eu vou ter log de 2 mais log de 7 menos o log de 10 dividido por 3 vezes o log de 2. Agora, eu posso fazer substituições. Então, log de 2, 0,3, mais log de 7, 0,8, log de 10 na base 10, 1. 3 vezes o log de 2, que é 0,3.
0,3 com 0,8, 1,1. Tira 1, 0,1. 3 vezes 0,3, 0,9. Isso aqui é a mesma coisa que 1 nono. Então, nós resolvemos aí 3 exercícios aplicando a mudança de base.